Olá, saudações, como vai? Tudo bem? Meu nome é Giovanni Braga, o nosso canal é Giovanni Braga TV. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no nosso canal aí, aperte o tal do sininho. Uma mulher no sábado de 24 anos, grávida, foi torturada pelo ex-namorado, foi espancada, ele arrastou a mulher, tirou a mulher de uma festa que ela estava, levou essa mulher para casa dela e lá ela teve uma noite de tortura. Teve mordida, ele mordeu a orelha dela, arrancou a orelha dela, arrancou as unhas, deu chute, pauladas, enfim, fez um horror com ela. Lembrando que esse ex-namorado é um ex-presidiário, foi condenado já por tráfico de drogas e a mulher agora representou contra ele mais um crime que ele vai responder. E ela foi hospitalizada, mas já está liberada. Eu quero compartilhar essa notícia com vocês, horrorosa, que saiu no Folha Vitória, demonstrando quanto o Espírito Santo ainda permanece na linha de frente de crimes contra as mulheres. O Espírito Santo continua sendo um estado violento, o estado que mais mata a mulher no Brasil é o estado do Espírito Santo, com casos severos, com casos absurdos, ou é um estado que mais tortura a mulher, ainda é o estado do Espírito Santo. Nós carregamos esse título tão negativo para o Espírito Santo. Eu quero compartilhar com vocês agora essa matéria. Primeiro vocês vão ouvir um áudio aqui e depois eu faço a leitura. Vamos nós ouvir esse áudio horrível. Grávida é torturada pelo ex com socos e mordidas após ser retirada à força de festa em Vila Velha. Uma mulher grávida de 24 anos foi torturada pelo ex-companheiro com chutes, socos e mordidas no bairro Barramares, em Vila Velha. O caso aconteceu na madrugada do último sábado, 11, quando os dois se encontraram em uma festa. A vítima, que está grávida de 5 meses, ainda teve duas unhas arrancadas pelo agressor. A polícia militar. A mulher informou que estava separada do suspeito, mas eles se encontraram em uma festa. Ele tirou a mulher do local, levou à força para a casa dela e a agrediu durante toda a madrugada com chutes, Coisa socos e horrível. mordidas. A polícia militar foi acionada pelos vizinhos, que ouviram os gritos de socorro da grávida. Quando os militares chegaram para atender a ocorrência, a vítima informou que não foi a primeira vez que ela foi agredida pelo ex-companheiro. Leia também. Terá massacre. Mensagem com ameaça é escrita em banheiro de escola particular de Jardim da Penha. Por conta da gravidade das lesões que a mulher teve na cabeça, ela precisou ser levada para o Hospital São Lucas pelos militares. Ela levou cerca de 7 pontos na orelha por causa de uma mordida, mas, segundo o atendimento médico, ela passa bem e já foi liberada. Suspeito tem passagens pelo sistema prisional. O suspeito de agredir a vítima é um homem de 28 anos. Segundo informações da Secretaria de Justiça do Estado, Sejus, ele tem passagens pelo sistema prisional entre junho de 2013 e setembro de 2021 por tráfico de drogas. Além disso, a mulher já tinha uma medida protetiva contra o agressor. A Polícia Civil informou que a vítima esteve na delegacia, prestou depoimento e pediu uma medida protetiva de urgência e representou criminalmente contra o investigado. A vítima foi encaminhada para realizar exame de corpo de delito no Departamento Legal, em Vitória. O caso será investigado pela polícia. Asterisco com informações da repórter Alessandra Ximenes da TV Vitória Record TV. Quer dizer, a polícia tem muita coisa para investigar. Mais um caso para ser investigado aqui no Espírito Santo. Eu vou ler um pedacinho para vocês, né? Grávida é torturada pelo ex com socos e mordidas, como a moça já falou, pela jornalista da Record, com socos e mordidas após ser retirada à força de uma festa. Quer dizer, ele retirou a moça da festa, levou ela para casa, como eu falei no início,
E começou a tortura. Vamos ver se a gente acha o nome. Acha o nome da moça aqui. Não fala o nome dela. Fala apenas que ela tem 24 anos, que mora em Barra Mares, em Vila Velha, na região 5. Semana passada nós tivemos um caso ali também em Barra Mares, de uma moça que foi assassinada a facadas pelo namorado drogado. A polícia entrou na casa, encontrou ele parado, sentado, tendo alucinações. Quer dizer, então, a droga é um problema sério. Eu não sei até que ponto esse cara estava drogado também. Enfim, aqui não tem nome da moça, não tem nome do criminoso, não tem nenhuma informação mais valiosa na matéria. O que mais me choca é que o número de violência contra a mulher tem aumentado muito no Espírito Santo. Toda semana você encontra um caso severo, um caso absurdo de tortura ou de morte por arma fria, mulher esfaqueada. Sempre tem algo muito, muito horroroso que acontece no noticiário, na página policial aqui no Espírito Santo. Meu nome é Giovanni Braga, compartilhe nossos vídeos e se inscreva no canal. Agora eu pergunto para você, e a criança? Já que ela estava grávida, como, depois de toda essa tortura de chutes, a criança sobrevive, o feto, a grávida permanece esperando a criança, ou perdeu a criança nessa violência toda? Se não perdeu a criança, o bebê já está vivenciando um trauma aí, porque o estresse da mãe em passar por essa noite, por essa madrugada de tortura, de violência, obviamente vai influenciar no feto, né? A criança já vai nascer com trauma aí, caso ela tenha sobrevivido, porque segundo a matéria, ela levou chute, levou porrada, mordidas, apanhou. Então, supõe-se que perdeu a criança ou não, ou o agressor preservou a barriga, teve esse cuidado, entre aspas, para não levá-la a perder a criança. Meu nome é Giovanni Braga, compartilhe nossos vídeos. Até mais ver, obrigado.